Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem, pessoal? Pessoal, eu retornei para aquela obra onde eu estava fazendo os trabalhos aí de reparo, de remendo, de reboco, né? Enfim, e eu fiquei de voltar e mostrar para vocês aí como que eu ia proceder na situação, né? Aonde eu fiquei de analisar se eu faria ou não o nivelamento do piso, tá? Para vocês entenderem. É esse local aqui, tá? Onde foi feita a limpeza, né? Eu utilizei ácido, né? Muri ácido para fazer toda a limpeza do local. Aqui nós temos aquelas cerâmicas. São cerâmicas bastante porosas, né? E o pessoal antigamente usava passar bastante cera nela, né? Então hoje não se usa mais. E o local, ele não está 100% nivelado, né, pessoal? Mas aqui o que acontece? O que vai ser feito aqui, tá? Eu não vou fazer o nivelamento com a massa de arecimento. Ok? Aqui também já tem esse local onde já tem o piso, aqui tem um banheiro onde posso terminar essas partes aqui, não foi o que fiz, né? E tem essa região aqui, onde também eu vou aplicar produtos. E aqui eu tenho uma cozinha onde foi aplicado aí aquele cimentado vermelhão queimado, né? O pessoal queimava com vermelhão. Deixa eu abrir a porta aqui para calhar mais. Aqui também esse dormitório já está pronto, também não foi o que fiz, tá? Então os meus trabalhos seria fazer o assentamento do piso nessa cozinha, essa sala, né? O hallzinho de entrada aqui, ó. E o dormitório onde tem uma suíte. Bom, então o que vai ser feito aqui, pessoal? Foi feita a lavagem do local, né? Agora nós vamos pegar o que? Nós vamos preparar o produto e fazer o que? A aplicação do produto sobre esse local, para que nós possamos fazer o que? Fazer o assentamento das placas cerâmicas. Eu já estou com o piso de argamassa aqui. Deixa eu tentar mostrar, tá meio escuro aqui, pessoal, né? Talvez não consiga mostrar legal aí, tá? Então é aqui, argamassa, tem argamassa e tem aqui todo o piso cerâmico. Não vai dar para mostrar agora. Bom, enfim, e o produto é esse aqui, tá? Ele é um produto, ele é um adesivo de alto desempenho. E nós temos aí algumas marcas bem conhecidas no mercado, tá? Esse é o produto, tá ok? É um produto que praticamente o preço dele chegou a igualar com o preço do pioneiro do mercado, tá? Porque é um produto que eu recomendo bastante, é muito bom, né? O seu valor custava metade do outro. Aliás, bem menos da metade, né? Hoje o valor desse produto aqui está, né, praticamente o preço do outro, tá ok? Então, infelizmente, né, o produto, quando ele é bom, ele acaba sendo bastante vendido, e aí o fabricante acaba, né, elevando o preço até por conta de custos que ele tem, impostos, enfim, né? Mas é outra questão que não cabe a mim analisar isso aqui agora. Bom, como é que é feito o produto? Nós vamos abrir a embalagem dele agora, tá? Aqui eu tenho o cimento tá novo ainda, né? Tem uma areia média, tá? E tenho aqui água limpa, né, água potável, né, pessoal? Então, o que que acontece? Vamos abrir a embalagem agora. Nós vamos preparar o produto para a gente aí espalhar ele, né, sobre a base, para que futuramente a gente possa fazer o assentamento do piso, tá? Vou aplicar o produto e na semana que vem eu vou trabalhar com o assentamento do meu piso por cima do produto. A finalidade, o que que seria? Eu criar uma espécie de um chapisco, né, em cima dessa base lisa, né? Claro, foi lavado, né, pessoal? Bem lavadinho. E por cima eu aplicar, né, a minha argamassa. Vou trabalhar com argamassa C2 por cima dessa base que vai ser feita a aplicação do produto, ok? Vou abrir a embalagem, nós voltaremos já explicando como faz aí o preparo do produto, ok? Bom, pessoal, já abri a embalagem, tá? O produto é esse aqui, ó. Tá? Nota que ele é um produto que ele vem já pronto, né? Outra coisa, o cheiro dele, pessoal, vocês vão lembrar aí, a gente estudava, tinha aquela cola escolar, né? Tinha até um nome, marca da cola, cola tenaz, é o mesmo cheiro, né? Bom, eu tenho outro vídeo no canal explicando como faz aí a preparação do produto, tá? Eu não vou me lembrar como eu fiz outra vez, mas eu vou seguir os mesmos procedimentos que eu faço aí, né, no dia a dia, tá? Tem um balde limpo aqui, também minha água limpa dentro daquele canto, e eu cortei uma garrafa PET, né, que me dá aí 2 litros. O que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, ó, 2 litros do produto, vou tentar colocar aqui, ó, eu não consigo encher para derramar. Vou tentar pegar aqui. Vamos colocar o produto, primeira coisa, no balde limpo, tá, pessoal? Vamos colocar ele em um recipiente estanque, né, ou seja, que não seja furado. Tá? Fora, você não usa luva, o produto não é vídeo não, tá?
caso você queira usar. Eu tenho 2 litros de produto, tá, pessoal? Vou colocar mais 2 litros, tá? Ou seja, vou utilizar 4 litros. Tá? Eu tenho 4 litros de produto. Certo? Lembrando, para a área que eu vou utilizar aqui, né, eu tenho uma área que aproximadamente vai dar aí 42 metros quadrados, se não me engano é isso mesmo, viu? Eu vou utilizar 6 litros, né, desse produto, tá, pessoal? Mas aí você compra o produto de acordo com a sua necessidade. Vou utilizar, pessoal, 2 litros d'água. Eu vou utilizar 6 litros do produto, tá? E 2 litros da água potável. Vou utilizar aqui, pessoal, 6 quilos de cimento, ok? Bom, pessoal, eu cortei o vídeo, tá? Vai economizar o espaço da memória. Quantos minutos aí, João? 4:43. Coloquei aproximadamente, vou dar um pouquinho mais, tá, pessoal? Botei aqui 3 meses aqui cheio, tá? Ou deu, acho que foi 9 colheres aqui, ó, de cimento. Notem como é que tá aqui o a carga do produto. Aqui foi adicionado o produto, né? Coletivo, a água, conforme eu disse pra vocês, o cimento, tá? A areia, pessoal, a areia a gente não vai usar muita coisa não, tá? Lembrando que a areia tem uma areia limpa, viu? Uma areia limpa. Ali é sequinha, né? Limpinha. Vocês peneiram ela, tá? Aqui 2 litros. Foram 8 litros de areia, tá? 8 litros de areia. Vamos dar uma resumida aí, né? Vamos lá. 8 litros de areia. Foram 6 litros do aditivo, né? Foram 4 litros d'água, viu? Certo? E 7 quilos de cimento eu coloquei, tá? Olha como é que ficou a consistência disso daqui. Com chapicos, chapisco. Olha lá. Eu vou deixar a receita do lado, tá, pessoal? As quantidades exatas que eu usei, tá? Então tá aí. Agora, Paulo, eu preciso molhar o local para poder aplicar o produto? Olha, é bom dar uma molhadinha com a brocha, né? Varrer, como nesse caso vai ser descolavei, então eu vou varrer, né? E jogar um pouco d'água e aplicar o produto e disparar com a vassoura. Essa quantidade aí que nós vamos ver, né? Vamos ver quantos metros quadrados a gente faz, né? Aí eu vou deixar também do lado aí do vídeo, ok? Então nós vamos agora preparar o produto, depois eu volto e mostro pra vocês como é que ficou o produto aplicado aí. Valeu? Até já! Bom, pessoal, não ia voltar e mostrar, mas resolvi voltar e mostrar para ficar mais fácil a compreensão, né? Nota que eu dei uma leve molhadinha aqui com a brocha, tá? Pra dar uma baixadinha na poeirinha, né? Bom, produto tem que estar com tantos metros mexidos, tá vendo? Né? Já vai por igual. Como é que funciona? Você pode usar um bonequinho, você pode fazer isso aqui, com todo cuidado, né? Você joga um pouco de produto, tá vendo? E aqui com a vassoura velha, não vai pegar a vassoura, a patrulha, não vai fazer com ela. E faz isso aqui, ó. Você pode empurrar até você fechar todo, né, todo o piso, né? Você vai literalmente chapiscar esse piso aí, né? Dessa forma aqui, né? Você vai passar para cobrir o piso, ok? Aí, se fosse uma madeira, mostra como está pintando ele, né?
Logo vai passar a mão, né, John? Uhum. Fala seu nome, né, filho? Isso aí, pessoal. Ok? Então, voltaremos mostrando o resultado final do trabalho, né? Até já. Bom, meus amigos, eu acabei de aplicar o produto, né? A quantidade, pessoal, nessa metragem quadrada que eu mencionei no início do vídeo, aproximadamente 42, 43 metros quadrados, acho que foi isso mesmo que eu falei. Olha, eu utilizei aquela quantidade daquele primeira receita, depois eu precisei fazer uma receita, pessoal, com a mesma quantidade, acabou sobrando um pouquinho, tá? Sobrou um pouquinho, e eu acabei jogando num buraco aí, né? Pra não... Porque tinha que jogar, fechar com massa, aproveitei e joguei o produto, né? Então nessa quantidade aqui eu utilizei o quê? Eu utilizei essa primeira quantidade duas vezes mais, né? Ou seja, né? Ao invés de ser 6 litros de produto, eu acabei gastando 12 litros. Ou seja, né? Praticamente a metade do balde, né? Mais a metade, é. Mais a metade. Entendeu? Bom, então é o seguinte. Essa é a cozinha, que estava com o cimento vermelhão, né? Eu vou até deixar essa porta encostada, para que o vento aí seque, né? Deixa eu encostar aqui essa placa. Aí. Bom, pessoal, é o seguinte, não pode pisar por cima do produto, né, enquanto está secando, tá ok? E a aplicação deve ser feita com a vassoura, mantendo o mais arranhado possível aí a superfície da massa, né, do produto, tá ok? Vamos lá agora para a sala e para a suíte, verificar como é que está lá. Bom, pessoal, aqui é o primeiro dormitório onde eu estava aplicando pela primeira vez, né, não vou poder entrar nele, então pela janela aqui eu estou tentando mostrar para vocês aí, tá vendo? Foi aplicado. Note que o produto ele começa a ganhar uma cor mais clara, viu? Não pode molhar, não pode pisar sobre o local, né? Ali aquele ralzinho, tá ok? Toda parte embaixo deve ser aplicado o produto corretamente, tá ok? Olha lá. Certo? Vamos conferir agora a sala. Bom, aqui é aquele ralzinho, tá? Onde eu estava aplicando aqui. E aqui é a sala. Tá certo? E lá é a cozinha. Tá ok? Então, a finalidade do produto nada mais é do que ganhar, a gente ganhar o quê? Ganhar a aderência, né, da argamassa de assentamento do piso sobre o local. Paulo, mas eu posso fazer esse procedimento para fazer o assentamento, por exemplo, nivelamento com a massa de areia e cimento, para eu poder fazer o meu piso? Claro que você pode, né? Desde quando essa base embaixo, pessoal, tá? Esteja firme, né? E em condições que você possa aí fazer esse tipo de trabalho. Eu não recomendo que esse trabalho seja feito de forma alguma, de hipótese alguma, né? Em cima do local onde, por exemplo, as placas estão soltando, onde, por exemplo, houve um problema com o contrapiso está aí afundando, enfim, né? Então, não pode. Nesse caso aqui é porque não vai ser feito nivelamento com massa, né? Porque eu até mencionei que o cliente, ele não está em condições aí financeiras de estar gastando, e cabe ao profissional a solucionar a melhor, né, maneira da gente atuar aí, fazendo um bom trabalho, tá? Por essa razão, tome muito cuidado na hora de você fazer economia aí, para você não fazer caca, tá joia? Então, a semana que vem, tem que aguardar aqui pelo menos 4 dias para poder secar uma semana, e na semana que vem a gente vamos aí iniciar o assentamento do piso. Depois, quando tiver tudo prontinho, né, se der certo, eu volto e mostro para vocês aí todo o piso pronto. Tá joia? O piso está aí já no dormitório. E quando eu for iniciar o assentamento, eu vou apresentar o piso para vocês aí. Tá bom? Então, no mais, por enquanto é só isso. Se inscreva no canal. Ah, pessoal, outra coisa. Para quem acompanha Paulo Pedreiro, o meu computador já faz 6 anos que eu tenho ele. Que eu montei ele, né? Ganhei uma placa mãe do cliente, acabei montando. E, infelizmente, agora ele faleceu, né? Vocês entenderam aí. Agora eu tô tendo que usar um notebook lá, que é muito fraquinho da molecada lá. E tô cheio de vídeo para editar, viu? Então, assim, se Paulo Pedreiro ficar aí uma semana ou até mais sem postar vídeo, né? Mas eu vou tentar fazer o possível para eu não ficar longe do pessoal, né? Mais informações, pessoal, através do WhatsApp, viu? Caso vocês forem no comentário do vídeo lá e não conseguir obter resposta, por favor, manda mensagem no WhatsApp, que lá é mais fácil, pra gente não parar, viu? Eu posso ficar sem postar os vídeos, mas as respostas a todas as perguntas, somente através do WhatsApp, tá? Enquanto o celular estiver funcionando ainda, tá? Mas o computador, infelizmente, não tem jeito. Eu vou ter que montar outro, viu? Beleza, gente? Um abraço a todos vocês e aguardem aqui o próximo vídeo, que será aí o início do assentamento do
piso cerâmico sobre essa base que foi aplicado o produto. Valeu? Um abraço, até mais. E bom final de semana para todos, sexta-feira, né? É isso aí. Valeu? Tchau, tchau.